Parlamentar que me antecedeu, ele fez mais uma denúncia de que há corrupção no governo. Há corrupção. há corrupção. Há corrupção. Fez mais uma denúncia. Já temos uma denúncia de corrupção no Ministério da Saúde. Chega de genocídio e chega de corrupção. Quanto à deputada que me antecedeu e que fez elações é, contra o governo, conjecturas, dizendo que. Há corrupção no governo. Olha como é irônico o fato que eles alegam para a corrupção. Eles vivem de conjecturas, de especulações, de fatos que nem foram comprovados na justiça. Diferentemente do governo deles do governo, dos governos petistas, em que diversos ministros, um ex-presidente, foram presos. Comprovadamente, por diversos casos de corrupção passiva, ativa, por diversos desvios, lavagem de dinheiro e por conta de uma manobra do STF uma manobra em que buscaram anular um processo que já caminhava há nove anos falaram que não poderia estar sendo julgado na 13ª Vara Federal de Curitiba, mas os crimes não foram apagados, diferentemente do nosso, que ainda vocês estão apenas fazendo especulações. O governo petista é o governo mais corrupto do Brasil, e agora com a morte do Lázaro, Lula volta a ser o maior criminoso do Brasil. Obrigado.